E aí pessoal do YouTube, beleza? Vídeo novo se iniciando no meu canal, mais um vídeo. Gente, vim trazer uma dica top aí pra vocês, tá bom? Uma dica aí sobre carro, tá bom? Gente, sempre que você entrar no seu carro, você nunca ligue seu carro de uma vez, tá bom? Você vai apenas virar a chave, tá bom? Você virou a chave, o painel acendeu. Depois, gente, que você virou a chave e o virabrequim já rodou, a bomba imediatamente manda o óleo lá para as partes superiores, tá bom, gente? Lubrificando o seu motor. É questão de segundos, mas é sempre recomendado deixar, depois que você virou a chave, deixar de 20 a 30 minutos, tá bom, gente? O carro sem você pisar no acelerador, tá bom, gente? Você sabe que o maior desgaste que tem é quando o carro fica mais de 8 horas, seu carro fica na garagem, e quando você dá partida de manhãzinha, gente, estraga o motor, faz um barulho enorme no seu motor, tá bom, gente? O motor fica batendo, tem que tomar cuidado nisso daí. É recomendável, gente, deixar de 20 a 30 segundos, gente, para fazer a lubrificação das partes superiores do motor, tá bom, gente? Então, vou dar mais uma dica. Você sabe que o maior desgaste que tem é quando o carro fica no estacionamento, na rua, mais de 8 horas sem você tá ligando o carro, e você já vem, bate na chave e liga o carro. Isso aí, gente, estraga o motor, não faça isso. Deixa de 20 a 30 segundos, tá bom, gente? Isso daí prejudica o carro muitas e muitas vezes. Seu motor vai ficar batendo. Deixa lubrificar, tá bom, gente? A bomba mandar óleo lá para as partes superiores e está lubrificando o seu motor, tá bom, gente? Mais uma dica aí para vocês. Se gostou, deixa seu joinha, se inscreva no canal e ativa o sininho para estar me ajudando. Que Deus abençoe todo mundo.